Olá pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, muito prazer, eu sou o Hafner, seja bem-vindo ao canal O Voo da Coruja. Olha, o período mais extenso da história humana é o período conhecido como Paleolítico. Segundo os historiadores, esse período possui uma datação bastante variada, que vai de 2.700.000 a 10.000 antes de Cristo. Foi justamente nesse período que o homem fez uma das suas maiores descobertas, que foi o fogo. Claro, o fogo trouxe muitos benefícios para o ser humano. Dentre eles, aumentou a qualidade de vida. Mas saindo do período paleolítico, indo para a Idade Média, século XII precisamente, inventaram a tal de fogueira, a fogueira da Santa Inquisição. Isso, que começou na França. E nessa fogueira da Santa Inquisição, muitas vidas foram ceifadas de forma horrorosa, dolorosa, e ali, nessa fogueira, eram queimadas aquelas pessoas consideradas hereges, pessoas que se levantavam contra os dogmas da igreja. Claro que havia ali perseguição política e outros tipos de perseguição. Mas vamos deixar esse período horrível, bizarro para trás. Vamos vir para outras bizarrices já em nossa época, nos tempos odiernos. Vamos falar agora da tal Fogueira Santa de Israel, criada pela Igreja Universal do Reino de Deus. Só que nessa fogueira ninguém é queimado. Nessa fogueira, na verdade, nada, absolutamente nada é queimado. Ali, nessa fogueira santa, é jogado dinheiro, casas, carros, né? Gente que joga ali todo o seu salário do mês, joga o seu 13º, mas não se queima não, vai para o bolso de alguém. Só que essa tal fogueira santa chegou ao fim, exatamente, chegou ao fim. Mas você aí no Brasil, não comemore não, pelo menos por enquanto, porque essa fogueira santa chegou ao fim, ao seu final, em Angola, o belíssimo país ali no continente africano. Sim, a Igreja Universal do Reino de Deus, em Angola, está passando por uma grande reforma. E durante essa reforma foi extinta a famigerada Fogueira Santa. Eu vou ler aqui uma matéria para vocês. Eu estou num jornal lá de Angola, que é o jornal de Angola.aol, né? Vai sair ao contrário aí para vocês, mas eu vou aqui mostrar a fonte. Está aqui, é um jornal lá de Angola falando na extinção dessa famigerada Fogueira Santa de Israel. Vamos lá? Diz aqui: Igreja Universal declara o fim do materialismo, diz o título da matéria. No subtítulo está aqui, ó, o bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, IURD, Valente Luiz Bezerra, garantiu ontem ao Jornal de Angola que aquela instituição religiosa deixará de ser materialista e imediatista. Vocês podem ter estranhado aí, né? Ué, mas o líder, né, o bispo, não era o Honorilton, não é o Honorilton Gonçalves? Não, não, não. O bispo Gonçalves foi rejeitado pelos amigos e irmãos angolanos, né? Está praticamente, né, foi praticamente banido, tá? Então, o representante, o homem de confiança, o tentáculo do bispo Edir Macedo, o fundador e líder maior da Igreja Universal, o Honorilton, ele saiu da liderança. Volto a dizer, a Igreja Universal do Reino de Deus em Angola está passando por uma grande reforma. Vamos continuar aqui com a matéria. Mas antes de continuar, eu quero agradecer mais uma vez a presença de todos vocês, vocês que estavam aqui me aguardando, me esperando, já participando aí do chat, deixando a sua opinião. Muito obrigado, independentemente da sua localização geográfica, se você está aí no Brasil, se você está aqui na Europa, se você está no continente africano, no continente asiático, na Oceania, independentemente, muito obrigado pela sua audiência. Você que está me assistindo em outro dia,
Muito obrigado também por sua audiência, por sua inscrição, pelo seu like, pelo seu comentário, por sua crítica construtiva. E para quem está me assistindo hoje, né, momento aqui do vídeo, né, o dia hoje, a data de hoje que eu faço o vídeo, talvez não a que você está assistindo, mas a que eu faço o vídeo, 25 de dezembro de 2020, mais uma vez eu renovo os nossos votos de Feliz Natal, de boas festas, extensivos às vossas amadas famílias, tá bem? Vamos lá dar continuidade à matéria que diz o seguinte: Valente Bezerra assegurou que quase tudo vai mudar desde o conceito de igreja, que deixará de ser materialista e imediatista. Vamos continuar a praticar os ensinamentos bíblicos. O bispo explicou que haverá, numa primeira fase, um programa de formação para os pastores e respectivas esposas, que terão a liberdade de construir famílias sem imposições de vasectomias. Isso mesmo. Olha, uma das coisas que eles vão mudar, que tinha lá em Angola, inclusive foi uma das coisas que acabou provocando essa reforma, tá? Um dos motivos foi justamente a imposição de vasectomia. O pastor, o obreiro, não poderia ter filhos e, portanto, eram obrigados a passar pelo processo de vasectomia, prejudicando, porque inclusive é cultural, dentre outras coisas, é cultural no continente africano e Angola, né, que é um belíssimo país do continente africano, a pessoa ter filhos. E claro que isso é natural, é normal, o casal ele quer ter filhos. Agora imagine para você ser pastor, você da Igreja Universal, ser obreiro, chegar a seguir carreira dentro daquela organização religiosa, você tem que passar pelo processo de vasectomia, quer dizer, o homem não pode ter filhos, realizar o sonho de ver a sua geração, ver a sua descendência, né? Não, né? Então, isso aí acabou, volto a dizer, em Angola, tá bem? Em Angola. Então vamos lá. Volta à liberdade de construir família, vai ser implantada essa liberdade de construir família sem posições de vasectomias. Questionado sobre a mudança das insígnias e alfaias litúrgicas, o novo responsável da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola explicou que as reformas abrangeram, sobretudo, a liderança e o fim da privação das liberdades. Já os símbolos continuam os mesmos até que a Assembleia delibere para as mudanças necessárias. Assegurou que mais de 320 pastores angolanos estão preparados para o início da nova missão da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola, que, volta a dizer, não está mais sob o domínio do seu fundador, o Bispo Edir Macedo, e nem do seu enviado, do seu representante, do seu tentáculo, o Honorilton Gonçalves. Confirmou, por outro lado, que a comissão da reforma conta com mais de 320 pastores em território nacional e aguarda a chegada de dezenas de estrangeiros. Valente Bezerra, que é o novo bispo responsável, né, pela Igreja Universal em Angola, informou que a sede social e espiritual da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola vai funcionar na Catedral do Maculusso, Rua Nicolau Gomes Spencer, número 159, Distrito Urbano de Ingobota, município de Luanda, belíssima Luanda, capital de Angola. Quanto aos crimes cometidos no passado, o bispo Bezerra disse que vão recair sobre a liderança anterior. Atenção, bispo Honorilton Gonçalves, tá? Descasca aí esse abacaxi. Então, o novo bispo, o bispo Bezerra, disse que os crimes cometidos no passado vão recair sobre a liderança anterior, sublinhando que não teme qualquer conflito de liderança futuro, porque os angolanos já provaram ao mundo que são capazes de realizar a obra missionária sem recurso e atos indecentes. Isso aqui não é característico, tá, da Igreja Universal do Reino de Deus. Tomar dinheiro de forma indecente, alegando que é para fazer missão, que é para fazer evangelismo, e o dinheiro toma outro destino, é característico de muitas igrejas por aí, hein? A maioria. Eu digo aqui, sem medo de errar,
que a maioria pratica isso aqui, tá? Inventam aí um monte de coisa, dinheiro para missões, para evangelismo, e no fim o dinheiro toma outro destino. Então vamos lá. Questionado sobre o que terá falhado para que o primeiro diário da República pós-reforma não tivesse o efeito desejado, Valente Bezerra explicou que a ata da comissão da reforma resultou de uma Assembleia Geral extraordinária e a irregularidade na tramitação do processo para certificação foi cometida pelo escritório de advogados contratados para formalizar o ato, que mais tarde foi corrigido. Numa nota enviada ao Jornal de Angola, a ala brasileira da Igreja Universal do Reino de Deus, liderada pelo bispo Norilton Gonçalves, reconhece a veracidade do ofício emitido pelo Instituto Nacional para os Assuntos Religiosos, o INAR, que reconhece a Comissão da Reforma como a legítima representante da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola. Abre aspas, confirma-se que o ofício número 219-GDG-INAR-2020 foi de fato emitido pelo INAR, fecha aspas, refere a nota, que, no entanto, não reconhece competência desta instituição tomar esta decisão à luz do decreto presidencial número 237/19 de 29 de julho. Então está aí uma excelente notícia, mais uma, em Angola, obviamente, tá? Ali, os angolanos, os irmãos e amigos angolanos, tá? Tomaram atitude, não aceitavam mais determinados tipos de imposições, cerceamento da liberdade, pastores, obreiros sendo obrigados a passarem pelo processo de vasectomia para que não tivessem filhos, muitas famílias prejudicadas, muitas mulheres tiveram seus sonhos de ser mães castrados, sonhos que foram aí impedidos por conta de alguns processos aí de vasectomia são irreversíveis, então o dano é permanente, inclusive a antiga direção da Igreja Universal do Reino de Deus em Angola vai e tem que responder por isso também, por esse grande prejuízo, a evasão de divisas, dinheiro que saiu de Angola, de dízimos e ofertas, frutos também da Fogueira Santa, que foram enviados para outros países, foram a desvio de finalidade e outras coisas mais que tem que responder. O Honorilton Gonçalves, principalmente, tem que responder a tudo isso aqui, né? Não pode sair ileso como se nada tivesse acontecido. Então, mais uma vez, parabéns para os meus irmãos e amigos angolanos, vocês aí, parabéns para o Armando Tavares do canal Radical TV, que é o pioneiro nessa luta, ele já vem há anos lutando através do seu canal, inclusive, ele que é um comunicador, ele vem lutando para poder para que tudo isso aí viesse à tona, que tudo isso acontecesse, que essa reforma fosse realizada. É bom lembrar aqui também que isso que está acontecendo em Angola está repercutindo em outros países, e outros países começaram também a avaliar e reavaliar alguns procedimentos que foram impostos e são ainda por conta da direção geral da Igreja Universal do Reino de Deus, tá? É o exemplo de Moçambique e tantos outros países. No Brasil também já há ex-bispos, ex-pastores que vêm denunciando. Dentre eles tem aí o Nathan Silva, que tem um canal aqui na plataforma, tem o Palhaço Cristão e tantos outros que têm aí, já vem de algum tempo falando das bizarrices, né, das heresias e das mentiras também inventadas para arrancar dinheiro das pessoas incautas, pessoas que não têm conhecimento bíblico nenhum, que são muitas vezes ambiciosas, que vão no toma lá da cá, que dão seu salário, tiram o dinheiro da família, deixam de comprar o pão de cada dia, deixam de comprar o remédio necessário, de pagar a escola do filho, de comprar livros, para colocar nessa famigerada Fogueira Santa, que acabou em Angola, mas permanece ainda em muitos lugares enganando pessoas, tá? Mas a gente vai voltar a falar desse assunto
obviamente, a gente tem percebido aí que o império, essas organizações religiosas, para não falar outra coisa, estão ruindo, algumas com maior impacto, outros com menor, mas eu consigo perceber, através das nossas análises, que é uma questão de tempo para tudo isso ruir. Muita gente está acordando, despertando, está sabendo aí já o que é o verdadeiro evangelho, que é a verdadeira graça de Deus, que não é isso que esses homens têm criado, apresentado como sendo a verdade e têm enganado a muitos. Então é isso, pessoal. Olha, muito obrigado mais uma vez pela presença de vocês aqui comigo, pela paciência, pelo carinho, pelo apoio, os comentários de vocês elogiando, dizendo que nos acompanham, vocês que gostam do nosso canal. Aqueles que não gostam, eu respeito, claro, você tem todo o direito de não gostar do nosso conteúdo e até aconselho que nem venha para o canal, porque eu mesmo não assisto aquilo que eu não gosto, né? Eu nem perco o meu tempo comentando, não gosto do seu canal, não gosto disso, aquilo, não gosto disso. Então, se eu não gosto, eu não consumo. Se eu não gosto, eu não assisto, né? Então, não perca tempo, tá? Então, quero me dirigir a vocês que gostam aqui do nosso trabalho. Muito obrigado mesmo, de coração. Tá? Que Deus abençoe e continue abençoando a vocês, a família. Peço novamente o like de vocês, tá? Que às vezes há um esquecimento. O like, comente também. Por quê? Porque a plataforma vai entender, o YouTube, que você gosta do nosso canal e que você está interagindo. E aí vai fazer o quê? Todas as vezes que eu postar vídeos, que eu estiver ao vivo, vai informar para você sobre o nosso conteúdo, tá bem? Por isso que é importante o like, é importante comentar, tá bom, gente? Então, mais uma vez, Feliz Natal para você que está me assistindo hoje, 25 de dezembro de 2020. Um feliz 2021, né? Cheio de muita paz, saúde, prosperidade, muitas bênçãos da parte de Deus para a sua vida, em nome do Senhor Jesus, e também, né, para você que está me assistindo já depois de 2021, quem sabe 2022, 2023. Muito obrigado pela audiência, gente. Um forte abraço, Deus abençoe e a qualquer momento voltaremos com mais informações. Tchau, muito obrigado, Deus abençoe, com licença. Com licença, pessoal. Tchau.